Meu amigo Panelada, boa noite. Só o filé aqui em Goiânia, debaixo de muita água, ó. É água demais, meu patrão, muita água. Água demais, ó. Muita chuva aqui em Goiânia, ó. E aí, Panelada? Um abração pra essa galera aí, ó, os burros descendo aí. Nós na Avenida São Paulo, divisa de Goiânia, que apareceu debaixo de muita água. Como é que tá aí, Panelada? Um abraço pro meu amigo Pombinha. Um abraço pra essa galera aí, ó. Chuva, Panelada, muita chuva mesmo.